É normal termos essa tristeza profunda quando perdemos um ente querido. A gente tem que procurar um auxílio psicológico a partir do momento em que, após o período de pelo menos um ano, essa pessoa ela não consegue voltar à vida normal, né? Ela começa a ter os sintomas mais exacerbados, ela não tem o mecanismo da aceitação, da superação. E aí é hora da gente procurar ajuda, porque essa pessoa vai precisar de um auxílio ali, porque senão ela pode ter consequências mais graves, no decorrer da vida.